As mulheres em América Latina, em particular as mulheres rurais, cumprem rol estratégico para o desenvolvimento sustentável. Nós, desde o projeto Mais Algodão, em sociedade com a Agência Brasileira de Cooperação e com os países sócios desta cooperação sul-sul trilateral, hemos trabalhado ao longo dos anos para impulsar a inclusão social e econômica das mulheres em todos os eslabones da cadena de valor do algodão, seja em la produção, em la artesania, agregando valor, generando ingressos. Em este 8 de março, em que se comemora o Dia Internacional da Mulher, cujo tema é financiamento, queremos seguir apoiando as mulheres para que puedan empoderar-se e generar melhores condições de vida para elas e para suas famílias. Quero enviar um afetuoso abraço a todas as mulheres que hilam o futuro através do algodão. Muitas graças por ser parte com nós em la construção de sector algodonero mais eficiente, mais efetivo e com mais geração de vida em el campo latino-americano. Feliz Dia Internacional de las Mujeres.